Chinês, você é novo no meu canal, seja bem-vindo. E hoje eu não fiz o vídeo dele e porque eu não vou fazer e não estou e não quero fazer. E tem uma garra do Pantera Negra, duas, e vamos fazer o vídeo da Guerra Infinita. Começando. Assim não. Tá, mas... Aí ele só toda a velocidade. Aí o voo torna até ele vai para. Aí ele, eu vou usar toda a minha velocidade. Tu não me via, porque era rápido. Ah, vum, vum. Na minha velocidade, Aí eu voei.
Esmago! Aí meu braço ficou tão rápido que... Eu estou prestes a morrer. Aí eu deixei tu carregar. Você está preparado para a guerra, Flash? Tchau!